nomine Patris, Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Saudamos alguns peregrinos em grupo, vieram das seguintes proveniências: um grupo do Brasil, um grupo da Coreia do Sul, um grupo da Espanha, 2 dos Estados Unidos, 4 da França, 1 da Índia, 5 da Itália, 2 grupos do México, 2 da Polónia e 1 da Suíça. Preside esta oração o Bispo de São Sebastião. Também presente um dos bispos de Camarões. Dear English-speaking brothers and sisters, welcome to this place where the Virgin Mary invites us to resurrect with Christ to a new life. You meditate in the glorious mysteries so that we may walk as pilgrims toward the fullness of life, strengthened by the gifts that the Holy Spirit entrusts us. The Lord be with you. Cari fratelli e sorelle di lingua italiana, siate benvenuti in questo luogo dove la Vergine Maria ci invita a risorgere con Cristo in una vita nuova. Meditiamo i misteri gloriosi per camminare come pellegrini incontro alla vita piena, rafforzati dai doni che lo Spirito Santo ci concede. Il Signore sia con voi. Queridos hermanos y hermanas de lengua española, sed bienvenidos a este lugar donde la Virgen María nos invita a resucitar con Cristo para una vida nueva. Meditamos en los misterios gloriosos para caminar como peregrinos al encuentro de la vida plena, fortalecidos por los dones que el Espíritu Santo nos confía. El Señor esté con vosotros. Chers pèlerins de langue française, soyez les bienvenus en ce lieu où la Vierge Marie nous invite à ressusciter avec le Christ pour une vie nouvelle. Méditons les mystères glorieux pour cheminer comme les pèlerins à la découverte de la vie pleine, fortifiés par les dons que l'Esprit Saint nous accorde. Le Seigneur soit avec vous. Aos queridos peregrinos de língua polaca, Pan z Wami. Jesus é a luz do mundo. Ela é a grande luz que nos retira das trevas da insegurança, do sofrimento e da resignação. É a luz de Cristo que nos ilumina o caminho para ir ao encontro de Deus Pai. Com este sentimento, acendamos agora as nossas velas. a luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor a terra inteira, cantai ao Senhor, bendizei o seu nome. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Foi o Senhor quem fez os céus, diante dele a honra e a majestade. No seu templo, o poder e o esplendor. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Oremos. Deus omnis luminis fons et origo, te supplices de precamur, ut os serios santificare tua benedictione digneris. Et cordibus infunde fidelium perpetui luminis claritatem, ut ad lumen glorie tue feliciter valeant pervenire. Per Christum Dominum nostrum. Amém. Dai ao Senhor, ó família dos povos, dai ao Senhor glória e poder, dai ao Senhor a glória do seu nome. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Vamos rezar o Rosário. Através dele somos introduzidos no conhecimento do mistério de Deus, isto é, Cristo, no qual estão escondidos todos os tesouros da sabedoria e da ciência. Vamos admirar Jesus com o olhar de Maria. Na recitação do Rosário, temos Maria a desvendar Jesus, a sua vida, as suas palavras e os seus gestos. Hoje rezamos e meditamos os mistérios gloriosos. No primeiro mistério, a ressurreição de Jesus. The Resurrection of Jesus. La resurrección de Jesús. La resurrección del Hijo de Dios. La resurrección de Jesús. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro, levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra da porta do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas com o caso, apareceram-lhes os dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: porque buscais o vivente entre os mortos. Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou quando ainda estava na Galileia. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nosso pecador. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nosso pecador. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nosso pecador. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nosso pecador. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. glorifica o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. No segundo mistério, a ascensão de Jesus ao céu. The Ascension of Jesus. La ascensión de Jesús al cielo. La ascensión del Señor al cielo. La ascensión do Senhor ao cielo. Rezemos esta dezena em língua espanhola. Y los sacó hasta cerca de Betania, y levantando sus manos los bendijo. Y mientras los bendecía, se separó de ellos, y fue llevado hacia el cielo. Ellos se postraron ante él, y se volvieron a Jerusalén con gran alegría. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación, y líbranos del mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Dios te salve María, llena eres de gracia, Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María. Dios te salve María. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et semper et in saecula saeculorum. Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Porque pôs os olhos na humildade da sua serva, de hoje em diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações. O terceiro mistério, a vinda do Espírito Santo. The descent of the Holy Spirit. La discenza del Espíritu Santo. La venida del Espíritu Santo. La descente do Santo Espírito. Rezamos com os nossos irmãos esta dezena de língua italiana. Mentre stava compiendosi il giorno della Pentecoste, si trovavano tutti insieme nello stesso luogo. Venne all'improvviso dal cielo un fragore, quasi un vento che si abbatte impetuoso, e riempì tutta la casa dove stavano. Apparvero loro lingue come di fuoco, che si dividevano e si posarono su ciascuno di loro. E tutti furono colmati di Spirito Santo e cominciarono a parlare in altre lingue, nel modo in cui lo Spirito dava loro il potere di esprimersi. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Per noi i nostri debiti, noi li rimettiamo ai nostri debitori, non ci indurre in tentazione, ma liberaci. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave, Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave, o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. On earth as it is in heaven, give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. A sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. No quinto mistério, a coroação de Maria como Rainha do Céu e da Terra. The crowning of Our Lady Queen of Heaven. L'incorazione di Maria, Regina del Cielo e della Terra. La coronazione di Maria como Reina e Signora de todo lo criado. Marie est couronnée Reine du Ciel et de la Terre. Rezamos esta dezena em francês e árabe. Un grand signe apparut dans le ciel. Une femme ayant le soleil pour manteau, la lune sous les pieds et sur la tête une couronne de 12 étoiles. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie en toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Assalamu alayki ya Maryam, ya mumtali'at na'ma, ar-Rabbu ma'aki, mubaraka anti bayna an-nisa, wa mubarakat samrat batniki Yasua. السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع السلام عليك يا مريم يا ممتلئة نعمة الرب معك مباركة أنت بين النساء ومباركة ثمرة بطنك يسوع Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Manifestou o poder do seu braço e dispersou os soberbos. Irmãos e irmãs, vinde, caminhemos à luz do Senhor. Em procissão seguimos lado a lado com irmãos e irmãs que partilham conosco a mesma vontade de seguir o Senhor Jesus. Deixamo-nos guiar pela cruz de Cristo e levamos conosco a imagem da Mãe de Deus, auxílio e proteção do povo de Deus. Brothers and sisters, come, let us walk in the light of the Lord. In procession, we follow with brothers and sisters who share with us the same desire to follow the Lord Jesus. We allow ourselves to be guided by the cross of Christ, and we take with us the image of Mother of God help and protection of the people of God. Fratelli e sorelle, venite, camminiamo alla luce del Signore. In processione camminiamo come fratelli e sorelle che ci condividono la stessa volontà di seguire il Signore Gesù. Lasciamoci guidare dalla luce di Cristo e portiamo con noi l'immagine della Madre di Dio, aiuto e protezione del popolo di Dio. Hermanos y hermanas, venid, caminemos a la luz del Señor. En procesión seguimos juntos a hermanos y hermanas que comparten con nosotros la misma voluntad de seguir al Señor Jesús. Nos dejamos guiar por la cruz de Cristo y llevamos con nosotros la imagen de la Madre de Dios, auxilio y protección del pueblo de Dios. Chers frères et sœurs, venez, marchons à la lumière du Seigneur, en procession suivant côte à côte avec nos frères et sœurs qui partagent avec nous la même volonté de suivre notre Seigneur Jésus-Christ. Laissons-nous guider par la croix du Christ et avec nous l'image de la Mère de Dieu, secourir la protection du peuple de Dieu. Desde descubre el misterio de su corazón. Ave, ave, ave María, ave. Rezemos pela conversão dos pecadores. Let us pray for the conversion of sinners. Preghiamo per la conversione dei peccatori. Oremos por la conversión de los pecadores. Prions pour la conversion des pécheurs. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Aclamemos a Virgem Maria, que aqui nos fala como mensageira do amor de Deus. Madonna di Fatima, la stella sei tu, che al cielo ci guida Gesù. Ave. Rezemos pela paz no mundo. Let us pray for peace in the world. Preghiamo per la pace nel mondo. Oremos por la paz en el mundo. Prions pour la paix dans le monde. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Pedindo a intercessão da Mãe de Jesus, cantemos os seus louvores. Salvar. Ave Rezemos pelo Papa Francisco. Let us pray for the Pope Francis. Preghiamo per Papa Francesco. Oremos por el Papa Francisco. Prions pour le Pape François. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum. Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tu, Iesus. O Sr. Bispo vai fazer agora a bênção dos objetos religiosos. The bishops will now bless the religious objects. El vescovo benedirà gli oggetti religiosi. El Sr. Bispo agora vai bendecir los objetos religiosos. L'évêque fera maintenant la bénédiction des objets religieux. Benedictus es Domine, omnis benedictionis fons et origo, quide fidelium tuorum corroborata pietatil letaris, is famulis tuis quesimus benignus adesto, et presta utipsi ec fidei atque pietatis signa gestantes, in filii tui marginen estuendan transformari, qui vivit y regnat in saecula saeculorum. Amén. Terminamos esta nossa oração comunitária cantando o hino de louvor a Nossa Senhora. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vale. Aia ergo, advocata nostra, in nos tuos misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Dominus vobiscum et cum spiritu tuo. Sin nomine Domine benedictum. Ex hoc nunc et usque in seculum. Aiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit celum et terram. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amém. Podeis apagar agora as vossas velas. Façamos silêncio neste lugar de oração e também quando regressamos às nossas casas. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Demos a graças a Deus. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Hagamos silencio en este lugar de oración. Buenas noches a todos. Bendigamos al Señor. Demos gracias a Dios. Faisons silence dans ce lieu de prière. Bonne nuit à tous. Bénissons le Seigneur. Aos nossos irmãos de língua polaca, dobranoc. Salve Mãe Imaculada, do cristão sois força e luz, sois filha de Deus amada, pura Mãe do bom Jesus. A vossos pés estamos nós, hoje clamando em alta voz. Ó Maria, ó Mãe de Deus, orai, orai, orai por nós. Orai, orai.